Subway Surfers. Mas se eu pegar moeda, eu vou trocar de Subway Surfers. Se eu tomar dano, eu vou ter que absorver isso. Vou dar as cópias que vai vir. Eu tomei dano de novo até agora. Eu tô de boa, brincadeira. Tomei nenhum daninho. Tomei nenhum dano. Vamos continuar assim, eu não vou tomar dano nenhum. Putz. Tomei dano, vou ter que trocar isso. Bora lá então. Que isso, velho? Transformaram essa pessoa num jogo de princesinha, cara. Que é isso, mano? Que é isso? Que é isso, velho? Se eu tomar dano, bora lá, próximo. Que isso, mano? Transformaram o Subway Surfers em Brasil Surfers, cara. O jogo, mano. Não, cara. Não, velho. Meu Deus, mano, se eu tomar dano. Mas como dá pra tomar dano aqui, certeza. Nossa, é isso, né? Se vocês gostaram, deixa o like. Falou, tchau.